Meu nome é Simone Alves Ferraz, sou comerciante, tive muitas dificuldades financeiras principalmente, a ponto de não ter um dinheiro para passagem, não ter um chinelo para calçar. E o detalhe é que o meu marido tinha uma situação boa, mas a gente não via o dinheiro. Mesmo com condição, parecia que o dinheiro fugia das nossas mãos, não conseguia pagar as contas. Então isso foi afetando também o nosso casamento, né? E brigas, contendas. E só via a situação piorando, a ponto de quase me separar por conta disso, né? Porque como é que você vive sem conseguir pagar as contas básicas, escola, luz, trabalhando e não conseguia ver condição nem de pagamento das coisas básicas, né? Meus filhos pediam, né? Ah, mãe, eu quero isso, eu quero biscoito, eu e meu marido sempre tentando manter um padrão de vida para eles, né? Então a gente comprava, faltava, comprava. Eu já tinha costume, né, de ter sempre fartura. Meu pai sempre foi muito farto com a gente. Então eles sentiam, né? Porque logo no começo do nosso casamento a gente tinha. E depois tudo foi assim. Não conseguia, nem o básico mesmo de ter às vezes um biscoito, né? Então eles diziam, poxa mãe, quero lanchar, quero sair para comprar alguma coisa. E eu sempre dizia, não tenho agora, a gente espera um pouquinho. Aí, até quando? Os filhos vão crescendo, né? Até quando a gente vai ficar dessa maneira? Eu sentia que nada ia, sabe? Me sentia fracassada, me sentia menor. Eu sentia que eu não podia, é como se algo falasse assim, você é pequena, você não pode nada, você não vai conquistar nada, você não vai sair daí, é isso aí mesmo, é só para pior, se não continuar desse jeito, seu casamento vai ter que se separar. E eu via as crianças às vezes chorando, aí, por causa das brigas, né? Um chorava, o outro chorava também, meu marido ficava nervoso, então era bem complicado. E a fé era uma coisa assim, como se abstrata mesmo, que não existia. Como se Deus fosse esse Deus que faz por uns e por outros não, ou como se Deus escolhesse para fazer para uns e para outros não, ou que se eu não merecesse, outros merecessem mais. Eu nunca tive preconceito com a Igreja Universal, até porque meu pai era obreiro da Igreja Universal. Então eu nunca tive preconceito. Só que eu não ia. E aí meu pai convidou eu e uma amiga minha que também estava no fundo do poço. Aí essa minha amiga e eu, nós fomos a pé de uns 2 quilômetros andando. E nós fomos a pé para a igreja. E ficamos lá no finalzinho, na última cadeira. E lá é uma catedral grande, né? Com mais de 5.000 pessoas, a gente estava lá no finalzinho. E aí o pastor começou a falar de Fogueira Santa. Começou a falar. E eu, na minha mente, falava assim, não é para você. Você veio a pé. Você não tem dinheiro para passagem. Como é que você vai sacrificar? Da onde você vai tirar? Você não tem condições. E a minha amiga olhava para mim e eu olhava para ela. E no outro lado, uma voz falava para mim, eu te trouxe aqui hoje para você. E Deus me lembrou que eu tinha uma capitalização junto com meu marido. Aí no envelope eu coloquei o valor, que foi R$500, minha primeira Fogueira Santa. Quando eu subi aquele altar, eu subi revoltada. Eu queria uma mudança de vida. Então eu subi revoltada e com a certeza de que Deus faria diferença na minha vida. Eu desci com uma força maior, porque já tinha uma certeza dentro de mim que Deus ia fazer algo diferente. Eu fui pro tudo ou nada. Ou Deus fazia, eu fazia. E eu tinha certeza que Ele ia fazer, que Ele não ia falhar. Aí eu não conhecia onde eu trabalho hoje. Eu morava numa cidade que é Alcântara e eu fui para Itaboraí. E lá Deus começou a abrir portas. Aí eu
consegui, você vê, eu não tinha dinheiro para nada, não tinha dinheiro de nada, só tinha mesmo o dinheiro dele que era contado e não dava para nada. Mesmo assim, Deus me honrou. Eu consegui parcerias, foi o próprio Deus que botou na minha vida, e aí eu comecei a trabalhar com refeições. Deus foi me mostrando, né, o caminho. Eu fui fazendo votos com Deus no altar, porque as coisas não são fácil, a gente vai lutando, né? Vai de degrau a degrau. E quando vinha algo mais forte, eu falava, não, eu tenho Deus, Deus vai resolver, eu vou com mais força. Continuei participando de Fogueira Santa, sempre participando, sempre Deus abençoando. Eu costumo dizer pro meu marido que Deus é o que a gente é para ele. E se eu vou comprar um carro novo para mim, eu vou com alegria para comprar um carro novo. E se eu vou botar o carro no altar também, eu vou com alegria. Eu vou com a felicidade, parece que eu estou comprando o carro. Ou parece que eu estou fazendo algo para mim. Há poucos dias agora na Covid, eu já tinha falado com Deus que eu ia vender um carro e ia botar no altar. E eu fiquei numa alegria quando eu vendi o carro para ir lá levar o dinheiro, como se eu estivesse comprando um carro para mim. Na minha última Fogueira Santa, eu doei um Honda Civic no valor de 90 mil reais. Mas eu já fiz até outras com valor de 100. O que Deus pede para a gente colocar no altar, eu coloco. Eu tenho uma pousada, tá? Que no início que no início tinha só 13 suítes. Hoje a gente tem 45 e estamos construindo mais 10, né? Eu tenho uma loja, eu tenho um salão de beleza, eu tenho uma outra loja de vidros e alumínio, eu tenho uma cozinha industrial, né? Eu tenho uma casa e agora estou construindo mais 3 para alugar. Tenho um carro que recentemente comprei, que foi um Fiat Toro, que custou 170 mil reais. Tenho mais 2 carros de trabalho. Vivo muito bem com meu marido, com os meus filhos. Meu filho, ele tem um negócio próprio dele também, tem o carro dele, tem a vida dele. E Deus vem abençoando ele também. A minha filha também vive bem, é casada, a gente tem um neto. Deus faz tudo na nossa vida. Ele abrange, ele acalma a alma, o Espírito Santo, né, dá sabedoria para como você vai agir, para como você vai resolver. Ele toma você. O altar é meu chão. Tudo que eu conquistei foi no altar. Às vezes coisas que eu nem peço. Deus transformou a minha vida. Se eu vivesse 100 anos com o que eu ganhava, nunca teria o que eu tenho hoje.